Chato Choque. John John aqui na área. Hoje trago para vocês o Mugen Street Fighter SNK King of Fighters. Essa Mugen aqui do Street Fighter, ela também tá muito legal de se jogar. Vários sprites de personagens foram atualizados pro estilo do King of Fighters. A live bar e a tela e a barra de especial se assemelham muito ao Street Fighter nostálgico, né, do antigo Street Fighter 2. No entanto, o jogo ele colocou uma esquiva lateral com um golpe igual a as versões King of Fighter 94 e 95. Aqui também tem vários estilos para você fazer combos, tá? O jogo ele pega também muitos estágios do King of Fighter 94, 95 e alguns também da Street Fighter. Na verdade, esse jogo, o diferencial dele mesmo é isso, é você jogar com os personagens do Street Fighter como se estivesse jogando um KOF 94 ou 95. Vocês conseguem reparar no sprite do Blanca que ele tá muito parecido com o SNK vs Capcom, né? O jogo que a SNK fez de crossover com a Capcom. No entanto, não é um sprite herdado do game, já que o Blanca não existia, né, nesse crossover, né? Então possivelmente eles fizeram aí do zero esse sprite do branco. No caso, o jogo possui especiais normais e especiais super. Também é possível combinar, combar com facilidade esses especiais. Vamos aqui então para uma gameplay. Aqui vocês conseguem verificar que o jogo ele não tá extremamente difícil, como na geralmente a maioria dos Mugens, né? É um jogo de dificuldade mediana, tá? Ela vai aumentando assim que você vai passando os personagens, né? Os inimigos. Um excelente jogo para você poder terminar ele e também nas partidas versus aí contra os amigos. O jogo possui a parte single play, né? E também a team co-op e também a team versus. Então dá pra você jogar bem aí com os colegas. É uma ótima aquisição para se ter no fliperama aí, caso você consiga utilizar o PC nessas caixas de fliperamas novas, né? Vamos acompanhar aqui um pouco da gameplay. Estou aqui agora contra o Ken Honda. Você consegue perceber também que o sprite dele também é um sprite totalmente diferente do Street Fighter 2 original, né? A câmera também está um pouco diferente também do sprite original dela. Assim, no caso, os especiais, não é necessário você estar com a barra completa para você soltar um especial de nível 1. Tá? Você consegue ali mais ou menos com
um terço, dois terços da barra já soltar um especial. Eu gostei aqui também que os personagens ganharam alguns golpes novos também aqui nesse jogo. Não são só os golpes clássicos, né, que cada personagem tem. Tem aqui também alguns challenger, né, que eles fizeram como round mesmo, né. Esse aqui do barril é muito nostálgico. Ih, queima, gente. O estranho é que não tem o time up, né? O time pra você quebrar os barris, né? Aqui então é só tipo você chegar, destruir os barris e passar da luta, né? Teoricamente. Mas é um jogo muito bem feito. Eu vou deixar aí na descrição do vídeo o link do blog para vocês baixarem aí o game. Mas sempre lembrando, né, como não é eu que faço o upload do game, e muito menos o blog que eu deixo aí de descrição, caso se interesse realmente pelo game, vai lá, já baixa, já deixa no seu PC, porque infelizmente a gente não consegue reupar o link, né? Beleza, passamos aí. Tem um round 2, mas não tem barril. Aí você vence por WO, porque o barril não compareceu na segunda luta. Olha o cenário do Fatal Fury, mano. Nossa, que lindo, cara. Pena que você não consegue jogar o cara lá pra fora, né, mano? Olha o DJ, DJ. Oh yeah! Cara, o DJ é muito louco, né? Eu gosto dele. Apesar de eu não jogar muito com ele, eu gosto do estilo dele. Acho da hora. Esse especial também é muito irado de soltar. Acho da hora. Parece um pouco aquele golpe da Kami, da Kami não, da King, né? Que segura o oponente. Olha, agora começou a pelar. Opa, sei. Bom, gente, eu vou finalizar o vídeo por aqui, tá? Deixa aí o like. Compartilhe aí com o pessoal. Vou estar trazendo em mais vídeos Mugen, mais links aí pra poder baixar. Agradeço a todos que tenham assistido até aqui. E até o próximo vídeo. Valeu! Então vamos finalizando por aqui e até mais, pessoal.